Fala galera, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Tô aqui hoje, ó, passeando com o Thor. Opa, ele parou. Fazer um cocôzinho, tem que pegar, viu, comadre? Ó, aqui atrás tem estranho aqui que a gente pega o cocô do cachorro. Daqui a pouquinho eu volto. Bom, vamos lá, né? Continuar aqui nossa conversa. Sejam bem-vindos ao canal. Você que gosta de saber sobre a vida nos Estados Unidos, a rotina, o que você precisa para alugar um imóvel aqui, para comprar também, segue aqui no nosso canal que você vai ficar sabendo de tudo. Tô aqui com o Toro. Ai, que bonitinho. Ai, que bonitinho. E passeando aqui nesse dia lindo, tá um dia lindo, gente. Choveu agora de manhã. Não sei se dá para vocês verem, mas tá um pouquinho ainda molhado aqui o caminho, mas agora o sol saiu com tudo, tá coisa mais linda. Então vamos lá pro vídeo de hoje que eu quero falar com vocês, que é como está difícil, né, alugar um imóvel para você que quer morar nos Estados Unidos, né, você que tá chegando, você mesmo que mora aqui, né, e quer alugar um outro lugar. Outro dia uma cliente veio falar comigo que ela paga $1.900 onde ela mora, aqui em Coconut Creek, na cidade de Coconut Creek. E ela paga $1.900. Se eu tinha alguma coisa aqui que eu indicava para ela, né, por um pouquinho a mais. Aí eu tava falando para ela, falei, olha, o valor que você paga não compensa você mudar. Porque hoje, qualquer imóvel aqui de 2 quartos, qualquer apartamentinho desses aqui, ó, tá em torno de 2.500. Então você vai ter um custo muito alto. Vou ali pegar a bagzinha para poder pegar o roupa do cachorro. Que eu tô sem a bagzinha aqui comigo. E aí, eu tava explicando pra ela que você precisa ter muito mais dinheiro agora, né? Você vê, se ela paga 1.900 pra 2,5, todo mês você tem um aumento de $600, é muita coisa. E foi isso que aconteceu com todo mundo que mora aqui, né? Todo mundo teve esse aumento. Meu, por exemplo, esse ano a gente acabou de renovar e aumentou $500. O ano passado aumentou $500 também. Então aumentar $500 por ano, e o nosso salário não aumenta $500 por ano. Aqui, ó. Deixa eu pegar o saquinho. Daqui a pouquinho eu volto. Thor, peguei, mas olha que lindo que tá aqui, gente. Meu condomínio foi totalmente reformado. Olha que coisa linda. Tem parquinho novo. Tem, inclusive, um balanço ali que tá a coisa mais linda, ó. Totalmente reformado. E olha isso aqui. Essa área de lazer, ó. Olha que gracinha. Muito lindo, né? Muito gostoso morar num condomínio que eles valorizam, né? E eles cuidam das pessoas. Olha que gostoso, que área boa. Pode vir trazer a molecadinha para se divertir enquanto você fica ali sentado, né? Fazendo um piquenique ou uma festinha de aniversário. Bem gostoso, né? E de frente, ó, é o lago, que é a coisa mais linda. Esse lago é gigantesco. Olha só, vai até lá do outro lado, lá nos outros condomínios. Sentei aqui um pouquinho nesse parquinho, já fui lá com o Thor, já voltei. Já peguei as sacolinhas, ó. Já usei pra pegar a caca dele, né? Pra deixar tudo limpinho, pra gente poder voltar, né? E continuar o nosso bate-papo. Então, o que eu queria falar pra você? Por mais que eu trabalhe com isso, que é meu ganha-pão, né? Meu trabalho, né? Eu sou corretora de imóveis. Mas eu não posso mentir pra você e falar, não, aluga em outro lugar, que lá vai ser melhor. Óbvio que eu tenho um cliente que quer mudar do condomínio que ela está, porque o condomínio é muito ruim. Além, lógico, ela paga mais barato, só que ela quer se mudar para um condomínio com toda estrutura como o meu. Né? Você vê aqui, ó. Ó o parquinho. Olha que coisa linda. Então, não é todo condomínio aqui nos Estados Unidos que é assim, né? Como eu sempre falo, que a vida de cada um aqui é totalmente diferente do outro. Não tem uma receita de bolo. Olha, se fizer assim, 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 assim que funciona. Não, cada um tem uma vivência diferente. Tive que desligar minha amiga, daqui a pouco eu ligo pra ela. Então, não adianta você que está pagando um valor mais barato, a não ser que o condomínio é ruim, tem uma cliente que está mudando porque o condomínio dela é péssimo, né? É muito bagunçado, é muita bagunça, sabe? Então, ela reclamou muito pra mim, então ela tá querendo mudar de lá. Então, tudo bem, ela vai pagar mais caro, só que ela vai pra um condomínio com toda a estrutura como o meu e num lugar melhor, né? Aqui em Coconut Creek, ela tá vindo de Pompano. Agora, tirando isso, gente, se tá bom pra você onde você mora, pelo menos pra você aguentar mais um pouco, eu sei que é meu trabalho que eu deixo de ganhar, mas eu preciso ser honesta. Não muda agora, tá muito caro. Sem contar que tá caro, condomínios como o meu, que aceitavam pessoas
que podiam fazer aplicação mesmo sem o social, sem a documentação americana, hoje não faz mais. Muitos condomínios não estão aceitando. E os que estão aceitando estão pedindo 3 depósitos. Então você pensa aí, que se você vai pagar 2.500 de aluguel, você precisa ter 7.500 dólares para entrar no imóvel. É muito dinheiro. Tá bom? Então, se você está pensando em mudar para cá, já saiba o tanto que você vai precisar. Ah, mas eu vi fulano que foi com 700 dólares. Tudo bem, comadre. Sabe, cada um faz da sua vida o que quiser, mas eu estou aqui para te alertar. Né? Você vai sofrer menos, você vai pular etapas se você vem preparado. Entendeu? Não adianta eu te falar que é um mar de rosas, porque não é, que tá difícil. Né? Gostaria eu de poder atender todo mundo que não tivesse toda essa exigência. Antigamente, antes da pandemia, você não precisava dar 3 meses, independente do seu status migratório. Agora estão exigindo muita coisa. Sem contar que imóveis que não são nesses condomínios, que são de pessoa particular, que é proprietário, eles pedem, além dos 3 meses de depósito daquele imóvel, você tem que ter um bom score, né? Que é o credit score. Que é o crédito, né? Que aqui tem uma avaliação do seu crédito. Muita gente às vezes não consegue. Por exemplo, eu tenho cliente com visto de estudante que não tem score. Por quê? Porque ela não aplicou, ela não tem ID number, ela não declara essas coisas. Ela está aqui com visto de estudante, então ela não tem score. Então às vezes fica difícil de eu conseguir alugar um lugar para ela. Você entende que são muitas as dificuldades? Então se você está pensando em vir, ou se você está pensando em se mudar, pensa 2 vezes, certo? Esse é meu recadinho pra você. Foi um vídeo curto. Vou continuar passeando com o Thor, porque olha só como é que ele tá. Aí, sentadinho aqui. Olha gostoso que tá aqui. Olha o solzão. Certo? Esse foi um vídeo rapidinho e curto pra você, porque eu gosto muito de ser transparente em tudo que eu te passo. Grande beijo no seu coração. Se gostou, já sabe, se inscreva nesse canal. Compartilhe em suas redes sociais para que mais pessoas saibam que América é difícil, né? Não é tão fácil como pintam, certo? Beijinho e até o próximo vídeo.